Boa noite a todos. Mais uma vez, aqui no Talk Show da Graça, vamos proceder a uma leitura de poemas. Desta vez, inclinei-me para fazer uma homenagem aos militares que participaram da Guerra Colonial. E então, estive a dar uma leitura muito rápida e sucinta sobre uma obra que foi publicada com o título de Antologia da Memória Poética da Guerra Colonial, que muitos de vós já conhecem. Foi estruturada por Margarida Calafate Ribeiro, que é doutorada em Literatura e Cultura Portuguesa pelo King's College, Universidade de Londres, e é investigadora no Centro de Estudos Sociais SES, da Universidade de Coimbra, e docente nos programas de doutoramento do SES, Pós-Colonialismo e Cidadania Global e Património da Influência Portuguesa. Por sua vez, Roberto Vecchi também contribuiu para a feitura desta antologia. Roberto Vecchi é professor associado de Literatura Portuguesa e Brasileira e de História das Culturas de Língua Portuguesa na Universidade de Bolonha e é o coordenador do programa de doutoramento de Iberística, diretor do Centro de Estudos Pós-Coloniais CLOPE desta universidade e coordenador da Cátedra Eduardo Lourenço, patrocinada pelo Instituto Camões e regida por Margarida Calafate. Então, desta antologia eu selecionei bastantes poemas. No entanto, vamos ver se eu terei, digamos que, estrutura para nesta pequena, portanto, temporalidade em que vou ter que usar das minhas capacidades e não gastar muito tempo, conseguirei ler todas. Mas vou-me esforçar por ler as que selecionei. Não foram as maiores, com mais texto, digamos assim, mas foram as mais significativas, talvez com menos texto. E, portanto, são nomes troantes que todos conhecem e vou começar pela poesia que se intitula Cais, que é de Rodrigo Emílio. Rodrigo Emílio escreveu Cais de ver partir e chegar tropas. O texto é dedicado a Horácio Caio, depreendo que algum amigo dele. A poesia tem duas partes, quatro divisões. Portanto, vou começar. Meu sonho de águas planas, que em mar pleno constelas, luzem cinzas lusitanas, mais que humanas, à flor delas. São de há séculos, de há semanas, antes de épocas paralelas, ontem e hoje caravanas de caravelas. Lá onde esse lenço se casa, no cais do ocaso aos que vão, há em suspenso uma asa, há uma asa em cada mão. E em brando todas há uma, acenando em onda aos seus, galgam patéticas a espuma, por entre a bruma e o adeus. Imemorial sagração de horizontes azulados, no cúmulo de um cântico sem mágoas, Portugal naval cristão, naus comarados sobre o túmulo atlântico das águas. Do areal à embarcação, por sonhos não navegados, maioral da solidão, o vento, a favor, dá recados. Perguntas, amor, quem são? Soldados, amor, soldados. Sinal de sal no suão, a bússola do sol pela costa, à contracosta os conduz. Vão em sombra e às sombras dão uma resposta de luz. O segundo poema denomina-se Despedida, de Joaquim Chito Rodrigues, e reza assim.
De Alcântara terra, de Alcântara mar, de guerra em guerra, de lugar em lugar, a maior e de mais fundo, doca para todo o mundo. Em Alcântara mar, o Tejo beija o cais, no dia a dia lunar. Quantos gritos e ais se ouviram no teu cais, quantos sustitos por dar. Hoje, gritos de amor de turistas e folclore. Ontem, gritos de amor, de saudade e de dor. É preciso ter partido para a guerra sem sentido, ir vendo mais apagados no cais os seres amados, até que a distância os esfuma e o horizonte é mar e espuma. Vejo os pais, vejo as colunas, onde se encostaram um dia, para ver esfumar os vapores que de Alcântara mar partiam, para partilhar a saudade dos que partiam sem vontade. Não importa qual o vapor, que vejo o Tejo no cais. O que conta é a dor da dúvida de voltar ou não voltar mais, a ver gaivotas no cais. Foi escrito em Lagos em 13 de setembro de 1997. Um outro poema muito interessante é um de Fernando Assis Pacheco, que se denomina E Havia Outono? Lisboa. Havia o que não esperas. Árvores, altas árvores de coração amargo, e o vento rodopia e leva as folhas cegas sobre a cabeça do homem. Havia um coto em sangue. Não morremos nunca, diziam. O beiço canta, a lenha queima, junto à pista. Morreremos 10 vezes para nascer 10 vezes. Não morreremos nunca, diziam. Aquele que trouxe uma tíbia da quitilene esvernizou-a, depois em silêncio. Havia o que não esperas, horas, minutos como horas, para mastigar o sustocado pelas trevas da mata. E as minas, os fornilhos, as armadilhas contra o tilo. Não vou contar-te um décimo desta libertinagem. Havia súbitos rios, cândidos, arbustos pendentes que a cigarra desperta ao meio-dia. Morreremos 10 vezes, diziam, para nascer 10 vezes, diziam. Não morreremos nunca. Aquele que se enche de vinho tinha as palavras presas na boca por cabelos finíssimos. Adormecia voltado para dentro, ignorante e trêmulo, espantado com a queda de grandes rochas no ouvido. Havia o que não esperas, risos, lágrimas como risos, lágrimas como folhas cegas, explodindo ao de leve, e a morte. Seguindo na seleção que tentei fazer com um mínimo de credibilidade e capacidade para poder expressar não só aos militares que conhecem demasiadamente bem estes textos, mas também a todos os nossos civis portugueses e não portugueses. Vou ler Mata Sanga 65, de César Oliveira. Espera-me aqui a morte, a incerteza do sol e das manhãs. Cristalizam-se os olhos no fumo longo e pensativo dos cigarros, além do arame farpado dos continentes, deste mar de ódio que nos trouxe heróis prematuros de discursos e banquetes, a aldeias, campos e cidades, homens de negro vestidos, mulheres sem ventre fecundado, amor traído no aço de espingardas, aqui o fumo pensativo, o olhar distante e o cansaço. Um outro poema de Almeida Matos, conhecido como Guiné 67, diz-nos o seguinte: solenes voltaremos, e sobre o mar as cicatrizes ficam livres da dor, do ódio desta guerra. Inútil e eterna essa lembrança, breve e inútil como nossas vidas. Amanhecerá no teu corpo um pleno verão, feito de frutos desta longa ausência, dos corpos que ficaram nas bolenhas, que em nossos próprios corpos viverão. Este poema é de 1967, como o título muito bem indica, Guiné 67.
Um poema que também me tocou vivamente foi um excerto do Diário de um Soldado, de José António Gonçalves. Vou passar a ler. Espalho sem rosto o corpo da tua voz ao recolher a sombra do teu corpo de sol, este meu corpo. É uma manhã de sabres luzindo no campo da memória. Ah, como é frio o sangue, gelada a morte contínua, transbordando o cálice parado do meu coração. Tão sem rosto o corpo, sem voz, escassa é a sombra da nascente do sol. Absorve a terra palpitante, a carne que planto aos bocados inertes. Semeados os homens brotam de novo do silêncio quente. E verdes e azuis correm descalços pela erva molhada, no meio dos risos surgem os punhais. É manhã, uma manhã sem sol e de solidão. Os cavaleiros armados ainda vivem no meu pensamento. Mas de repente é noite. Escrevo estas palavras com insistência para vê-las tingindo de som a voz apagada do meu corpo. Tão sem rosto e sem sol, este corpo vermelho, é manhã ainda, ceio pelos jornais frescos que abafam a sombra do meu corpo morto. E passarei a ler um outro poema que é de Carlos Filipe. Este intitula-se Fui para a Guerra. Fui para a guerra, mas que guerra? Se a guerra não era minha, vivi muito, aprendi muito, perdi a vida que tinha. Em 2 anos de enganos, a guerra nada me deu. Fiz a guerra, mas que guerra? Minha vida se perdeu. Por dinheiro, com dinheiro, a guerra nada nos traz. É justa a guerra que a vida encerra, mas na procura da paz. Muito interessante. Este poema realmente é curto e enfático. Agora, relembrando os Dembos, lerei Terra dos Dembos de Vilares Gaspar. Terra dos Dembos, canalha do meu feitiço, encantou-me teu luar, terra vermelha de sangue, que fez que eu, Izangue, a ti me fosse entregar. Terra dos Dembos, por que me magoaste assim? Porque rasgaste as caras dos meninos soldados no teu agreste capim. Terra dos Dembos, poeira que comi, cheiros de alvoradas que sorvi, macaco que salta no coqueiro, tanta picada longa corri, negra sem jeito que sorri, bom dia patrão, e caicoti, terra dos Dembos, saudade que ficou, lágrimas que chorei, tenho mesmo que voltar no pirão gostoso. De gindungo a picar, ver aquela mulata marota, dengosa, a dançar. Eu vou voltar, vou mesmo. Eu vai voltar. E agora de José Cid, Lenda de Nambuangongo. É um curto poema, mas muito interessante. Ao norte de Angola, há altas montanhas que guardam um tesouro nas suas entranhas. Ao norte de Angola, rajadas de vento tingiram o céu de sangue cinzento. Ao norte de Angola, as altas montanhas gritaram ao vento: fendei-me as entranhas! Fendei-me as entranhas para ver o meu tesouro, que não é petróleo nem pepitas de ouro. E o vento rugindo com fúria tamanha, que ao longe se ouvia, fendeu a montanha. De dentro saíram, pela raça irmanados, indígenas brancos e negros soldados. E assim nasceu a lenda de Nambuangongo. Ora, mais um poema de um conhecido poeta e escritor, José Medeiros, que se intitula Dedicado aos que morreram em Mayombe. Ó mãe africana,
Ó deusa profana do sangue e do lume, serpente de fogo na noite aziaga deste meu queixume. Ó Maiombe, dor e pranto nos fiotes que a vinda tem. Ó labirinto onde me vou perder. Ó selva de enganos, rasgando silêncios no ventre da terra, na voz do cacimbo ecoam lamentos, tambores de guerra. Zagaias de vento nos cornos do mundo tecem teu segredo. Ó céu tão vermelho, manhã menstruada de raiva e de medo. E seguindo com os poemas, não poderia esquecer que, ou pelo menos de explanar, que vou ler um poema do Cancioneiro do Niassa, que é uma coletânea, como todos sabem, de fados e canções centradas na vida dos militares portugueses colocados na região do Niassa, em Moçambique, durante a Guerra Colonial, portanto, em finais da década de 60. Este poema denomina-se Fado do Render da Guarda e faz parte deste mesmo Cancioneiro do Niassa. Diz então assim: Vou-me embora, hora triste, e a minha voz não resiste a cantar em tom magoado. Volto à terra, falta pouco, já estou num desejo louco que o meu coração encerra, sinto vontade de acabar com esta guerra, mas domina-me a saudade que vou deixar nesta terra. E se ainda agora estava alegre e bem disposto, ao ver que chegou a hora, vou-me embora com desgosto. Vou partir, deixo a malta, hei de sentir sua falta, apesar de ir para melhor. Levo comigo a lembrança e minha alma não descansa, deixando um lugar amigo. Quero cantar, mas sufoca-me a emoção. Sinto a guitarra a chorar, a par do meu coração. Estou já à beira do render da minha guarda, e embora queira e não queira, vou abandonar a farda. E vou finalizar com um poema denominado Fado do Regresso, de Santos Andrade. E, portanto, é o regresso à pátria, e assim finalizaremos hoje portanto, este programa sobre a Guerra Colonial e os seus heróis, a quem realmente temos que fazer e tecer homenagem, aos que já morreram e aos nossos queridos amigos ainda vivos, que muito lutaram e muito sofreram nas paragens por onde andaram a guerrear, combatendo a favor da pátria, pela pátria, e nem sequer pensando em si mesmos, porque tinham que defender, portanto, os seus familiares, os seus conterrâneos, os cidadãos que tinham ficado em Portugal, e defender a pátria lá longe, tão longe deles. Este fado do regresso foi escrito por Santos Andrade e diz assim: Depois de penar na guerra, eu voltei à minha terra para meus pais abraçar. Ao ver-me a minha mãezinha com alegria coitadinha, abraçou-se-me a chorar. Muita lágrima lançou o tempo que demorou seu filho no ultramar. Passando muita agonia, ela coitada pedia a Deus para me salvar. Tive então essa sorte, Deus me livrou da morte e à nova vida voltei. Ficou-me de recordação a grande satisfação quando meus pais abracei. Lutando com os africanos, passei então os 2 anos, já me vejo ao pé dos meus, posso dar graças a Deus de tudo me ter livrado. E assim acabo hoje este Talk Show da Graça. Portanto, até uma próxima portanto, leitura de poemas. Possivelmente tenho agora em mente ler uns poemas em alemão e traduzidos em português, e vamos continuando a passar assim o tempo para nos distrair da vida difícil que também estamos a ter agora, que é uma guerra contra um inimigo invisível. E portanto, a todos agradeço a vossa atenção
o vosso carinho e, portanto, deixo o meu abraço amigo para todos os que estejam a ouvir estes poemas tão belos e tão sentidos. Muito boa noite a todos. Um abraço.